Estou falando de uma gangue do Rolex. Essas ações criminosas, a gente costuma ver Curitiba, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, mas em Maringá, pessoas com relógios de luxo, muitas vezes símbolos de ostentação na mira de bandidos. Olha, já são vários os casos de tentativas de assalto ou assaltos consumados onde os relógios são levados. Jota Júnior conta detalhes das investigações que estão sendo feitas para desvendar quem são esses criminosos. Jota Júnior conta pra gente. Os crimes que foram registrados em Maringá nos últimos dias são de um padrão incomum aqui na cidade. Os bandidos roubaram os relógios de luxo das vítimas. A polícia já prendeu várias pessoas aí, né, indivíduos roubando esse tipo de relógio, Rolex, outros relógios de marca, e pretende dessa vez fazer a mesma coisa, prender. Em uma das ações, a vítima está em um carro importado no estacionamento de uma farmácia na Avenida Carlos Correia Borges. Os assaltantes são rápidos, chegam como se fossem moto-entregadores, rendem a vítima pela janela e fogem depois de pegar o relógio. O outro caso aconteceu quando o homem chegava em casa. Enquanto abria o portão de costas para a rua, foi surpreendido. Eles obtêm informações de quem tem esse tipo de relógio, pode ser uma pessoa da cidade que passa informação, e eles ficam esperando para dar o bote, né? Teve o descuido, eles praticam o assalto e some, e depois vão tentar outra vítima. Criminosos como esses costumam agir normalmente em grandes centros, como as capitais dos estados. Eles são conhecidos como integrantes da quadrilha da Gangue do Rolex, que trabalham com informações privilegiadas e, antes de cometer o assalto, monitoram a rotina da vítima, procurando entender e encontrar a melhor oportunidade. A hipótese mais provável é que sejam, se não for o mesmo, é um ligado com o outro aí, eles vêm junto aí para fazer esse tipo de crime aí. Olha, eu queria muitas vezes não estar destacando, né, para as pessoas que não são da nossa região e que nos assistem através das redes sociais, né, esses crimes que acontecem aqui, mas lamentavelmente é essa realidade que nós estamos vivendo. Hoje, em crimes que você costumeiramente via nos grandes centros, você está vendo também em cidades de médio porte, como Maringá, Londrina, Cascavel, Foz do Iguaçu, Ponta Grossa. Os bandidos sabem que nessas regiões também existem pessoas de poder aquisitivo elevado e que também consomem produtos elevados, como relógios Rolex, né? Ouro, correntes, objetos que são alvo dessas quadrilhas e que não é porque nós estamos no interior que esses crimes não vão acontecer. Agora cabe a nós ficarmos atentos ao crescimento desses crimes que vem acontecendo por motociclistas, principalmente, que se passam por entregadores para essa prática criminosa. Tem informação de quem tem esse relógio e eles aguardam o momento certo para agir. Vamos aguardar também que a polícia vai agir e vai prender esses homens. Tenho certeza absoluta.